Meu Deus, eu tô uma alma. Eu já sou branca, ainda faço um reboco desse. Beleza, né? E eu vou gravar vídeo com corisma. Pra quem não sabe, é quando o seu nariz fica chorando e... não sei o que fazer. Olha isso. Tipo, é água e sal. Que nojo. É tipo água e sal e fica escorrendo. Dá pra perceber, né? Eu até tirei a base aqui porque eu quis. Pode ter perdido a gente, foi mal. E aí, gente, como é que vocês estão? Eu espero que estejam bem. Eu me chamo Steph e sejam todos bem-vindos pra minha dimensão. Eu tô aqui com a minha softbox iluminando minha cara bem iluminada pra fazer esse vídeo pra vocês. E esse vídeo, né, já tá aqui no título, é um vídeo, uma maquiagem. Eu vou ensinar pra vocês, eu vou fazer uma maquiagem, na verdade, não vou ensinar nada não segue não, porque você fazer nada não, então nem nada, é só pra vocês verem mesmo. Eu vou fazer uma maquiagem bem simples, bem bonitinha, bem toda perigótica pra você botar fogo nos racistas preconceituosos e também nos machistas que ficam enchendo a gente e falando merda. Então vamos pôr eles na fogueira esse ano, no São João. É um meio que pro São João, mas você pode usar pra onde você quiser, porque a maquiagem é sua, a cara é sua, você faz quando você quiser. Esse vídeo, eu não sei quando é que você vai ver esse vídeo, mas eu tô fazendo pro São João. Mas se você quiser usar pra ir ali comprar pão, faz isso, porque o que eu faço, eu uso a maquiagem pra onde eu quiser. Então é isso aí. Tá, eu já tô com a minha pele feita. Eu passei 2 camadas de base, mas eu não passei corretivo, então é nóis. E aí, eu usei esse batom translúcido daqui da Mary Kay, que não é meu, que eu roubei da minha tia, mas eu vou devolver. Então eu não roubei. E aí eu vou passar um pouquinho de pó da minha cor de pele por cima aqui, só pra cobrir as olheiras, as marcas de olheiras, porque eu não passei corretivo. Vamos voltar pro contorno. Aí você faz... esfuma. Esse pincel não é apropriado pra contorno, mas eu aprendi a fazer contorno porque eu aprendi a fazer maquiagem com o que eu tenho em casa. Então, vou fazer com o que eu tenho em casa. Isso aí. Paf nessa cara, porque minha cara é muito redonda, eu sou muito bochechuda. E é isso aí. Perdão de novo, gente, o celular parou de gravar.
Mas enfim, eu fiz o delineado aqui simples. Passei rímel. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixem o like de vocês. Eu vou estar fazendo vários vídeos legais. Vou estar trazendo um vídeo pra vocês falando os temas que eu vou estar abordando esse ano pra vocês no canal. E porque no começo do ano eu só tive alguns vídeos aleatórios. E é isso aí. E venham pro vídeo